Olha, o Rio Grande do Sul é o segundo estado em representações por exercício ilegal da oftalmologia. Vamos falar mais sobre esse assunto agora. Vamos conversar com o Dr. Rodrigo Betim, ele que é delegado aqui da nossa região, né, da oftalmologia, e vai nos falar sobre essa situação, sobre esses assuntos, enfim, porque já somos 28 representações contra profissionais que exercem legalmente a oftalmologia no Rio Grande do Sul neste ano, o estado ficando atrás apenas de São Paulo, com 38 números. Como é que está para considerar esses números, doutor Rodrigo Betim? Prazer conversar com o senhor. Boa tarde. Boa tarde, um grande prazer estar na Repórter FM. Quero agradecer o convite e vamos conversar um pouquinho a respeito disso, né, Zalmir? Então, para que os ouvintes entendam o que acontece, o exercício ilegal da medicina dentro da oftalmologia é quando um profissional não habilitado, ou seja, uma pessoa que não é médica, tá, abre um determinado, entre aspas, consultório e começa a fazer os atendimentos. Uhum. Normalmente, esses atendimentos têm o quê? Somente a aferição de óculos. E essa aferição do óculos, o paciente vai, sai com o óculos pronto e acha que está muito bem. Mas não é só isso. A nossa grande preocupação como Sociedade de Oftalmologia do Rio Grande do Sul e como Conselho Brasileiro de Oftalmologia é que o paciente faça uma consulta completa. Para quê? Para que sejam identificadas possíveis patologias oculares. A prevenção é o melhor remédio de todas e todos. Então, patologias ou doenças dos olhos, quando são diagnosticadas precocemente, elas têm tratamento e têm cura. Então, se o paciente vai, consulta com um não médico, consulta com uma pessoa que não é um oftalmologista, muitas vezes até se fazendo passar por oftalmologista, está perdendo a oportunidade de descobrir alguma doença mais grave. Pode ser que não dê nada, que venha descobrir só daqui a 5, 10 anos, mas pode ser que já esteja perdendo tempo, né, Zalmir? Uhum. Então, esse é o grande problema. Identificação precoce para que a gente consiga preservar a visão. Realmente, no Rio Grande do Sul são, por enquanto, 28 casos e esse número começa a crescer. Por quê? Porque até então, a gente não estava martelando tanto, não estava batendo tanto nessa tecla de exercício ilegal, de consultar com um médico habilitado. Mas agora a preocupação é grande porque começaram a apresentar casos de cegueira, casos de patologias que poderiam ter sido identificadas e não foram, porque foram consultar com A, com B, com C, muitas vezes até com vínculo com ótica, que faz lá, faz o óculos, tá, já leva a receita para lá, às vezes nem leva a receita, já tem o preço ali, já faz o óculos na hora. Então isso para nós acaba se tornando um mercantilismo e tal, tem essa troca, e acaba atrapalhando a saúde da população, né, Zalmir? Sim. Então eu acredito que... Pois não. Pode falar, desculpa, Zalmir. O senhor frisou com relação a uma consulta completa, o senhor disse no início, o que, que seria, de que forma que seria essa consulta completa? Aí é que tá. Quando a gente fala numa consulta completa, quando tu vai ver os olhos, não é somente o teste de visão. Então, todo oftalmologista, além do teste de visão, vai fazer a aferição da pressão dos olhos, vai medir a pressão dos olhos, e para isso tu precisa de um colírio, pingar o colírio no olho do paciente para anestesiar e ver se está tudo ok. Em seguida, a gente faz um exame num aparelho chamado lâmpada de fenda, que na verdade é um microscópio, que a gente olha o olho do paciente, vê se não tem catarata, vê se não tem nenhuma deformidade de íris, nenhuma outra alteração em câmara anterior, em córnea. Além disso, na sequência, a gente muitas vezes pinga colírios nos olhos para que tenha essa dilatação pupilar e com isso olhar fundo de olho. Para que tu entendas, o glaucoma é uma doença em que aumenta a pressão dos olhos e que se não for diagnosticado a tempo, a pessoa pode ficar cega. Uhum. Da mesma maneira, retinopatia diabética, se o paciente não for identificado, se não tiver uma dilatação de pupila que só é feita com o colírio, deixa passar e daqui um pouco vem consultar já com um problema muito avançado e não tem muito o que fazer. São duas causas de cegueira irreversível. Então, quando a gente fala em consulta completa, é uma consulta que tenha o teste de visão, claro, a medida de pressão, a biomicroscopia, que a gente chama desse exame de lâmpada de Fehling, que é olhar no microscópio, e um bom fundo de olho, né? Ter uma noção se a retina está viável e se a retina está saudável, né, Zalmeira? Então, os não médicos, o que, que fazem? Fazem o óculos e mandam embora. Então, muita coisa deixa de ser vista com isso, né, Zalmeira? Então, é um problema. Bom, doutor Rodrigo, esse atendimento precário, dá para se dizer assim, quais os principais problemas que pode acarretar, que podem trazer futuramente esse tipo de procedimento? Na verdade, assim, o mais simples de todos seria sair da pseudoconsulta com óculos errados, uhum. Que vai fazer tu gastar dinheiro e que vai ter que estar fazendo de novo.
e os mais graves, inclusive, a perda de visão. Então, o não diagnóstico de um paciente com glaucoma, o não diagnóstico de uma úlcera de córnea, o não diagnóstico de uma retinopatia diabética ou de alguma outra doença, pode culminar em cegueira. Então, são de mais leves, cujo o prejuízo é só monetário, até os mais severos, onde o prejuízo é a visão do paciente. Então, é difícil te dizer assim, ó, vai gastar tanto com óculos, mas se tu não tem um exame completo, às vezes nem adianta fazer um óculos. Então, paciente que tem um grau descompensado de retinopatia ou um glaucoma descompensado, tem que tratar isso primeiro. Gastar dinheiro em óculos não vai resolver nada o problema dele. Então, muitas vezes, nesses profissionais não médicos, o que se visa é trocar o óculos. E na oftalmologia, com médico oftalmologista, isso não acontece, né? Até porque não temos esse vínculo. Então, o paciente sai daqui e vai na ótica que quiser fazer o óculos depois. Mas, sempre medindo pressão, vendo o fundo de olho, instilando, pingando colírios no olho do paciente, coisa que não médico não faz. E aí deixa passar muita coisa. E sem falar pela parte legal, do aspecto legal, quem está habilitado legalmente para fazer exame oftalmológico é o médico oftalmologista, né? Não médico. Né? Então, esse é um dos grandes problemas, a prevenção, descobrir cedo. Sim. Agora, como que o paciente pode verificar e constatar se realmente o médico está legalizado para exercer essa profissão, para realizar esse diagnóstico correto? Sim, boa pergunta, né, Zalmir? Hoje em dia, nesse nosso mundo de informações, nem sempre só o boca a boca funciona. Por quê? Porque os não médicos têm se feito passar por médicos. Começa com um ambientezinho legal, um consultóriozinho bonitinho, um aventalzinho, então que já tem aquela impressão, o profissional lá é médico e é médico oftalmologista. Entretanto, né, o médico oftalmologista tem diploma de médico, 6 anos de medicina, mas 3 anos no mínimo de especialização em oftalmologia. Então, normalmente o profissional médico vai ter esses diplomas, mas não tem, às vezes, o que acontece? Com a internet, tu vai num site chamado Cimers, que é no site do Cremers, que é o Conselho Regional de Medicina do Rio Grande do Sul, que é cremers.org.br, e lá existe um íconezinho chamado Médico Ativo. Pode clicar ali e tu digita o nome do profissional. O nome do profissional vai constar o código do registro, CRM, e vai constar a especialidade dele. Então, se tu digitou o código no Conselho Regional de Medicina do Rio Grande do Sul e apareceu como ativo, tu pode ir tranquilo que está dentro da especialidade. Então, infelizmente, a população em geral, às vezes, é enganada e se fazem passar por médicos, né? E se tu não vai atrás, não que tem, no mínimo, essa curiosidade, acaba sendo prejudicado, né, Zalmir? Aqui na região, doutor, desses números aí que são constatados, há muitos profissionais também, aliás, que se dizem profissionais, que estão nessa situação, no exercício ilegal aí da oftalmologia? Sim, não só na nossa região, mas como em todo o Rio Grande do Sul. Mas a nossa região é uma região que diria assim, que começou isso há um tempo atrás. Existe na cidade de 13 de maio, que é aqui de onde eu estou falando, e Juí, nas Missões. Então, nessa nossa micro-região, tem alguns casos, sim. Não, agora eu não tenho os números aqui contigo, mas é de 1/4 desses casos em média, mais ou menos, Amir. Então, é preocupante a situação. Então, muita atenção no momento de procurar um profissional de oftalmologia, né, doutor, para que não encontre pessoas que se dizem profissionais e acabam causando, pode trazer, quer dizer, pode, momento que o paciente procurar, ele ter mais problema ainda se ele não tiver o diagnóstico correto, né? Exatamente. A precocidade do tratamento quando identificada a doença é o mais importante, né, Zalmir? Então, tudo que tu consulta e que tu consegue identificar precoce, o resultado é muito mais positivo e preserva a tua visão. Então, tu vai sair, no mínimo, com óculos errado, mas pode sair com uma cegueira. Então, exato, tem que ter um problema se tu consultar com um não médico. Então, é difícil. E, assim, às vezes o pessoal fala, mas oftalmologista é caro e tal, eu fui com aquele porque era baratinho. Tem o barato que sai caro. Quanto que vale a visão? E, hoje em dia, a Sociedade de Oftalmologia do Rio Grande do Sul, a gente está fazendo campanhas, vamos começar com campanhas justamente para que a população mais carente tenha acesso a essas consultas. Então, eu acredito que daqui para frente vai ficar cada vez melhor e o povo vai se sentir cada vez mais seguro e menos iludibriado, né? De menos enganado.